Cuidado aí, parceiro. Cuidado. Oh, perdão, perdão. Alô, alô. Tá filmando, tá nem aí. Tá filmando. Como é que ele chama? Você sabe?
Quinto Leme. Falquinho de Leme. Meu amigo Falquinho. Ô, Falquinho. Você está nas práticas, graças a Deus. Neguinho de Araras e Kleber de HP. Vendeu o taco, né? Todos. Se falar, sei lá. Se tiver uns dois lá pro. Pelo menos valor que é ataqueiro e um taco, né? Tivemos uns dois lá. Família de Mineira! Entendeu? Próximo jogo é o seu. Pode, fazer dinheiro. Eu não atravessei nada, mas o rapaz não queria ficar. Entendeu? Aí eu falei, o cara, eu falei, tá bom o preço. Aí eu falei assim. Thank you.
Thank you.
Essa nega, 2-1.